Hoje o Trevor vai ser da família Otsutsuki do Naruto no Minecraft, isso mesmo. Mas se você deixar o like em 3 segundos e comentar Naruto, eu vou dar aquele coraçãozinho no seu comentário. Em 3, e 2, e um super mega ultra 1, conseguiu? E vamos tentar chegar na meta de 2 mil likes pra ter o vídeo da família de Uchiha, isso mesmo. Agora fica com o vídeo, tá super legal e mega divertido, yeah! Ai, por que... Tá legal, mas já voltou. Por que mesmo que a gente tem que ficar morando nesse mundo mesmo, mamãe? Ah, já te expliquei, não é, filho? Você sabe muito bem que lá no outro mundo... Bom, você sabe que lá eles estão tendo problema com a gente. Os humanos, você fala? É claro que sim, e a gente sabe que aqui os humanos são bons, né? Ah, tá, então naquele mundo os humanos são maus e nesse lugar aqui são bons. E cadê nós nesse mundo? Que eu nunca vi nenhum de nós, esquisito, né? Pior que é verdade, eu nunca vi o tio Chique, né? Não vi nenhum de nós por aqui, é verdade. Eu não sinto nenhum. Tá, mas uma coisa é certa. Eu queria fazer amigos aqui, por favor, me deixa sair um pouco. Ah, não, filho, melhor não. Você sabe que a gente tá meio que se escondendo aqui. A mãe te explicou desde o começo, né? Olha só, você lá, me os fez... humanos estão indo até... Hã? Você me fez pintar o cabelo e usar um casaco azul. Eu gostava de usar o casaco branco. Ah, pior que é, você era muito parecido até comigo, né? Olha só a aparência que a gente era igual. Não pareço! Cabelinho bem parecido com a da mãe. Ah, parecia sim! O papai que tem o Byakugan dourado, aí eu veio dele. E você sabe que o seu nome aqui tem que ser como? Você lembra que a mãe te falou? É, Trevinho Uzumaki, não é? Tá legal, é isso aí, Trevinho Uzumaki. Quem é na porta? Espera, filho, não atende. Ninguém atende. Oi, bom dia. Olá. Você que é um ninja daqui, é? Ah, sim, e eu tenho uma missão do Hokage. Eu sou Tsutsuki, amizade. O Tsutsuki? Ah, o Tsutsuki, pera. Peraí. O que foi, mamãe? Você já... Me falou quantas vezes você não falar isso pra ninguém? Mas ninguém pode saber que a gente é o Tsutsuki aqui. Eu tenho que apresentar você, né, também, né? Minha mãe é claro que não. Minha mãe é Kaguya Otsutsuki. Ah, o quê? Kaguya Otsutsuki? Então, a gente... Será que nós é do mal nesse mundo? O que foi? Filho, eu já te falei pra não fazer isso. A gente não conhece os humanos daqui. Mesmo que eles sejam bons, e se eles não forem? Agora eu vou querer que você fez. Você é bom? Você entregou a nossa posição. Kaguya Otsutsuki! Adeus, é coelho! Eu vou contar pra todo mundo. Por favor, não faça isso, senhor. Conta pra todo mundo que a gente tá aqui. A gente é do bem. Do bem? A sua mãe causou a quarta guerra ninja. Eu não causei nada. Ah, não. Filho, vem aqui agora. Eu vou contar pra todo mundo. Socorro! Filho, o que você fez? Não adianta se esconder. Volta aqui agora, mocinho. Eu falei pra você não falar pra ninguém que a gente era o Tsutsuki. Não vou sair daqui. Vai brigar comigo. Sai daí de trás desse livro agora. Não. Livro não, desse filme, né? Não, você vai brigar comigo. Sai daí que eu vou pegar a chinela, filho. Ai, não, sandália, o Tsutsuki, não. Eu vou pegar a sandália, o Tsutsuki. Volta normal, pronto. Volta aqui. Tá legal. E agora a gente vai ter que ir pra outro mundo, eu acho, filho. Você acabou de entregar que nós somos os Tsutsukis. Calma, mamãe. Se você disse que os ninjas são bons, eu tenho certeza que uma hora eles vão aceitar a gente aqui. É só a gente ter uma bela explicação com aquele cara lá, o Kazakaga. Não vão, não. Como é que é o nome? Não, mãe, para de chorar. Quem é? Ah, tá bom. Quem é que moveu o movimento Otsutsuki pra escapar do planeta? Eu. Quem ajudou todos os Otsutsuki quando estava no último segundo? Eu. E quem ajudou Ishiki Otsutsuki pra derrotar o grande Shabalin lá no Otsutsuki, o deus Otsutsuki? Eu. Isso mesmo, viu? Se não fosse eu e os seus tios e todos eles, a gente nunca teria conseguido derrotar o Shabalin. Isso Vai mesmo. Vai ter que todo mundo do Shabalin! Não! Volta do Shabalin, o Tsutsuki! Ai, filho, eu não sei o que a gente vai fazer agora. Eu não sei se os humanos são bons ou mal aqui agora. Calma, mamãe. O meu irmão tá por aqui, não tá? Bom, seu irmão é pra estar aqui sim. Então, só que eu não sei onde é que ele se meteu, né? Eu vou encontrar ele e vou pedir dica pra ele. Meu irmão Hagoromo. Tá legal. Fala com o Hagoromo, vim pra cá, tá tudo bem? Ele também tá disfarçado, né? Tá disfarçado. Eu quero só ver onde ele tá. Meu irmão Hagoromo tá ali fazendo o que com o senhor Hokage?
Ei, Naruto, isso daqui é muito estranho, viu? É, eu tô vendo que é estranho mesmo, né? Por que será que já apareceu no meio da vila? Eu acho que a gente deveria investigar, viu? Irmãozão? Irmãozão? Não te conheço! Conhece sim! Não te conheço, não! Claro que conhece. Assim? Pera, como é que você não conhece seu irmão, hein? Irmão. Ele não é meu irmão? Por que você não fala que isso aqui é a invocação do Shibalin? Que Shibalin? Isso daqui a gente vai ter que investigar mais a fundo. O que, que é isso? A mamãe tá aqui hoje. O que é Shibalin? Mamãe tá aqui, o quê? O que é Shibalin? Ele o que é teu irmão? Ele é meu irmão, o Hagoromo Mochizuki. Ele tá disfarçado. Ele tá mentindo, ele é uma criança, ele tem imaginação fértil. Garoto, por favor, deixa a gente trabalhar, a gente tá descobrindo aqui, investigando uma coisa, tá? Ele não é o seu irmão, ele é um Jonin que trabalha pra mim. Se eu tivesse mentido por acaso, eu consigo fazer isso, hein? Ele tá fazendo igual o Ishiki, ele diminuiu. Mas isso daí qualquer um pode fazer, vai, garoto. É verdade, tecnologia ninja, não é? Por acaso, qualquer garoto pode voar da sua vila? Sim, você deve ter alguma coisa adaptada no seu sapato aí, não tem? Isso aqui. Ai! Tá legal, garoto, se explica agora como é que você tem esses poderes, Otsutsuki. É que ele é um garoto muito enxerido, não é, Trevor? Ei, irmão! Fala logo quem você é pra ele. Tá bom, Naruto. Hã? Bom. Olá, Naruto. Tira essa roupa. Mas o que é isso? Tira essa roupa antes, irmão. Tá disfarçado, por favor. Esse é meu irmão, é o Hagoromo Otsutsuki, a gente veio de uma... Sabe dos seis caminhos? Não é o mesmo que te deu o poder, calma, Naruto, não é o mesmo. Não é o mesmo? Não. Espera, quantos sábios existem no mundo? Porque se fosse o mesmo, eu ia ficar maluco com ele, porque ele perdeu o poder dos seis caminhos, você sabe, né? Eu sei disso. Pra salvar o mundo. A gente veio pra esse mundo que meio que a gente descobriu que os humanos são do bem. Lá no nosso mundo, os humanos não são muito legais, sabe? Outro mundo? Então vocês são de outro mundo? E que história é essa de Shibalin? Eu tô muito confuso. O Shibalin parece que ele é do mal nas duas dimensões, hein? Bom, e ele é um Otsutsuki muito poderoso que pode acabar com esse mundo, Naruto. Então, vocês por acaso vieram de lá refugiados pra esse mundo? Vocês se deram mal porque aqui a galera não gosta muito dos Otsutsukis. E sabia que tem um garotinho enxerido que fala demais? Oi? Então, eu vim pedir algumas dicas, assim, pra você, sabe? Como a gente podia fazer as pessoas aceitar a gente. Bom, para as pessoas aceitarem a gente vai ter que provar para elas que a gente não é do mal, né? E eu acho que a única maneira é salvando o mundo desse tal Shibalin, Trevor. Desse mundo? Tecnicamente, nesse mundo, Hagoromo sabe dos seus caminhos, ele ajudou a gente a salvar várias vezes o mundo, mas os outros Otsutsukis é que é complicado, hein? Então, a Kaguya, o Ishiki... Então, minha mãe tá morando ali... Momoshiki, o quê? Minha mãe tá morando ali na esquina. Tua mãe é Kaguya? A mamãe tá aqui mesmo? Tá, eu tô falando. Ela tá preparando uma sopona pra nós. Sopona não é possível, tua mãe é Kaguya. Então, é por isso que você chamou ele de irmão, não é? Tá legal, mas, bom, vai ser bem difícil do povo aceitar vocês. Já que Hagoromo ajudou, eu tô de boa. mas ajuda a gente a se livrar dessa também, né? Tá, e como a gente vai derrotar esse Shibalin, Trevor? Lembra que ele esperou 3 dias pra aparecer, não é? Então ele vai... Sim. Ele basicamente tem o poder de um deus Otsutsuki, Naruto. Tá legal, entendi. Um deus Otsutsuki. Isso não é nada bom. Não. Mas se vocês, Otsutsuki, dizem que são bons e conseguirem ajudar a gente a derrotar o Shibalin, talvez o nosso povo aceite vocês. O Ishiki também é bom nesse mundo, né? Não é não. Não! Nossa, não, por causa dele é Kurama. Foi por causa dele? Pera, você perdeu pra um Otsutsuki tão fraco? Tão fraco? Lá nosso mundo ele tive que usar o modo Baryon e a Kurama perdeu a vida por causa disso. Lá no nosso mundo ele tem que obedecer a mamãe sempre. Ele não é um dos mais fortes não, sabia, né? Que engraçado esse mundo de vocês, né? Eu nem lhe te conto nada, né? Vamos treinar então, Trevor. Treinar? Pra gente derrotar o Shibalin e conseguir ficar nesse mundo. Tá, mas o outro irmão vai estar lá também? Você falou Hamura? É. Bom, eu posso chamar ele, ele tá escondido em algum lugar dessa vila. Parece que o pessoal não gosta muito dele aqui também, né? Tá bom, então eu aceito. Aceita a gente? Aceita a gente, então? Aceito que vocês ajudem a derrotar o Shibalin. Tô vendo como que eu vou me disfarçar. Por que que tu vira assim mesmo? Deixa assim mesmo, tá bom? Ninguém vai chamar tanta atenção, vai. Certeza? Pode deixar que eu, Hokage, da Vila da Folha, vou comunicar todas as vilas e vou falar que vocês vão ajudar o mundo. A gente pode deixar assim o Hagoromo andar assim pela vila inteira? Pode.
Ele ajudou o nosso mundo várias vezes, então o pessoal não vai se incomodar. Que bom, né? Não vai dar alvoroço, ainda bem, né? Vamos. Mais ou menos, talvez. Vamos, não causaria nada, vou lá voando ainda. Vamos, eu aqui, é por aqui, não. Onde é que tava? Ali. Aqui, ó. Esse lugar aqui mesmo. Ixi. Toma. Não, não. Boruto. Toma. Eu não fiz nada pra vocês, por favor. Como que você escapou da Karma? Eu só quero paz, por favor. Eu tava vendo só as flores do corpo. Quem é você? Por favor. Cadê? Hã? Tinha um garoto aqui. Você como saiu da Karma? Eu não saí de nada. Eu só tava vendo as flores aqui do campo tão bonitas. Por que você tá me machucando? Né? Vendo as flores? Escapou da Karma. Eu só quero paz pra todo mundo. Tira essa espada de perto de mim. Calma, senhor Boruto Uzumaki. Calma. Eu sei que parece que eu tô indo contra você, mas calma lá. Esse aqui... Olhos. Calma, Trevor. O Momoshiki... Oi, Momoshiki, calma, esse aqui é mó bondoso, Trevor. Ele nunca faz uma maldade nem pra uma mosca, Boruto. Esse cara colocou uma karma no meu braço e me amaldiçoou pelo resto da minha vida. Calma. Eu não fiz. Calma, ele não é o Momoshiki que você... Calma. Eu não fiz isso, Boruto, por favor, me escuta, não fui eu que fiz isso. Explica pra ele, por favor. E como você tá dentro de mim, hein? Eu não tô dentro de você. Ai! Para de me machucar, por favor, com essa espada que me segue. Tem certeza que não tá dentro de mim? Ele trabalha com floricultura no meu mundo. Pera, é outro Momoshiki então? Uhum. Você quer um ramo de flor? Calma, não seja bondoso. Eu sei que parece que ele é, tipo assim, ele parece ser mal, mas ele é muito bondoso, tá? Tá, então existe dois Momoshikis. É, esse Momoshiki é do meu mundo, eu sou filho de Kaguya. Kaguya? A deusa coelho? Ai, calma. Por favor, para de me machucar. Momoshiki. A minha mãe tá reunindo a família inteira. Ela tá reunindo por quê? O Shibalin tá vindo. Pra esse planeta aqui. Quem é Shibalin? O Shibalin tá vindo? É um deus do Otsutsuki muito poderoso. Ele vai provavelmente querer absorver o planeta inteiro de vocês, por si próprio. Ele é igual aquele cara que queria meu Jougan? Ele é pior que isso, porque ele não precisa de plantar fruta nenhuma. Ele, com os próprios poderes dele, quando encostar no planeta, ele vai começar a absorver. A gente não pode deixar isso acontecer, Trevor. Mas acho que você vai derrotar o Shibalin. Não, a mamãe tá reunindo todo mundo. Ele que falou. Ele é poderoso, Momoshiki. Eu sei que ele é, mas ele não parece nessa forma aí tão poderoso. Então. Quando se a Kaguya tá reunindo todos os outros Otsutsukis pra derrotar ele, eu e as minhas junto pra derrotar ele junto com vocês, mesmo que eu esteja um pouco de medo. Não, tira essa espada de mim. Faz o seguinte, então, Boruto, dá uma treinadinha nele, então. Eu vou adorar chamar o meu Momoshiki pra treinar com ele. É o quê? O seu Momoshiki? Ai, Boruto, sai daqui. Boruto. Ai. Tá, treina bem. A gente tem que se reunir até o final do dia. Ah, tudo bem, Trevor. Eu vou lá depois. Boruto, para com... Eu vi ele pessoalmente também. Quando eu tava lá com a mamãe, por um momento eu vi ele. O Shibalin é muito perigoso. É claro que ele é perigoso. Por isso que nós reunimos todos vocês aqui, entenderam? Inclusive você, Hagoromo. Você vai ficar aqui também. Não adianta ficar indo fazer ponte por aí. Mas eu tenho muito trabalho pra ser o novo Hagoromo desse mundo. Não. Já tá se acostumando pra fazer essas coisas aqui, né? O povo gosta muito de mim aqui nesse mundo. Eu não acredito que o Shibalin vai vir pra cá, eu só queria ver as flores. Momoshiki? Eram tão lindas as flores desse mundo, eu não acredito que ele vai vir pra cá também. O Boruto te treinou. Esse é o Sasuke Uchiha, não é? Quantos Otsutsukis Kaguya? Sasuke Uchiha? Hagoromo? Somos Otsutsuki, tudo bom? Ai, meu Deus do céu. Essa família aqui é muito complicada. O Naruto já falou com você então, não é? Se você não nos atacou. Esse aqui é o Shibalin, ó. Você não me dá medo, você é bucha. O que você falou? Que eu tenho machadão, hein? Deixa eu ver o Shibalin. Esse aqui, Sasuke. Olha a aparência dele.
E que tipo de olhos é esse? É um Rinnegan Sharingan, o olho dele? É um Rinnegan vermelho, isso aqui é muito poderoso, tá? O Urashiki também tinha um Rinnegan vermelho aqui, então é os mesmos poderes, talvez? Não é. Ele é tipo, ele tem o poder de um deus Otsutsuki. Sim, Sasuke, ele é comparado a um deus Otsutsuki, por isso eu tô reunindo todo mundo e quem puder ajudar. Tudo bem, então. Vamos se preparar que esse cara tá vindo e a gente tem que derrotar eles. E se vocês derrotarem, eu e o Naruto vai falar com a população aqui da vila de Konoha. Pera, vocês vão deixar a gente ficar por aqui? Bom, se a gente não for derrotado em batalha, sim, né? Ai, tá bom. Ai, pera que eu tô apurado no banheiro, eu tenho que ir lá. Mamãe, eu já volto, eu vou pra outra dimensão. É que a mamãe não fez banheiro aqui em casa. Ai, tá bom. Pra ir no banheiro tem que... Ah, não. Eu juro, ela não fez banheiro aqui em casa. Ai, tá, vai lá então, garoto. Ai, tô apurado. Tá. Por que temos que esperar o Naruto e o Sasuke? Não é só a gente ir lá de uma vez, por todas? Não. Temos que esperar o Naruto e o Sasuke. Ai, isso demora, hein? Ai. Ah, olha lá quem chegou. Trevor, eu já cheguei. Cadê o Chapolin? Não é Chapolin. Hã? Chapolin. É Chibolin. Chibalin. Cadê o Chapolin? Não é Chapolin. Não é Chapolin, Sasuke. É Chibalin. Irmão Hagoromo, vamos, vem. Ai, cara. Será que ele já chegou, Trevor? Não sei, mas eu sinto que a energia dele tá chegando. Chegou agora. Ele chegou sim. Olha o tamanho dele. Cuidado, ele tem o poder de destruir o planeta inteiro, tá? Vamos ver se tem mesmo. Amaterasu. Chibalin, você não vai passar daqui. Isso mesmo. Vamos todos acabar com ele. Susano! Ai, ele tirou uma vida de mim. Cuidado, Trevor. Mas não se preocupa. Com a nossa ajuda, você vai conseguir derrotar ele. Onde ele foi? Ele derrotou alguns irmãos seus. E agora, cadê ele? Não é só um mais. É vários. Ele virou outras. É cópia deles. A Zega! Então. Então, que tal isso aqui? Cuidado, Trevor! A vila! Tá, eu consegui derrotar até. Vou colocar o Materazzo em todos! Boa, Sasuke! Pronto! Gente, cuidado com a vila também! É verdade! Mamãe, onde é que ela foi parar? O que fizeram com ela? A Kaguya, ela não tá na batalha, é verdade! Eu acho que derrotaram algum dos seus irmãos também! Trevor! Vocês como ousam! Se afastem, Naruto e Sasuke! O que você vai fazer? Não, se preocupa, se afastem! Vamos pra longe! Tá, tudo bem, Trevor! Eu vou acabar com vocês de uma vez por todas! Sumam daqui, seus chibalinhos! Pera, agora... Que não! Poder é esse, Trevor? Não, sai daqui, Sasuke! Tá bom! Vamos, poder, carrega! Pronto, acho que eu vou acabar com todos. Aí, era? Calma, poder! Não se afasta mais! Não! Não! Para por aqui! Isso! A vila, Trevor! Calma, não tinha ninguém aqui! Calma, poder, não se alastra mais, poderzinho. Trevor, a vila, Trevor! Calma, não tinha ninguém nesse raio de... Trevor! Você acabou com a vila toda! Não foi toda, só aquela parte ali onde tava os chibalins. Foi toda! Não foi toda, foi só aquela parte ali que ninguém usava mais, vai. Ninguém usava mais o quê? É só construir, cadê vocês? Eu tô aqui no meio. Pera, deixa eu transportar até vocês. É só reconstruir. Era, só um pouquinho. Atrás. Ah, pra cá? Olha o que você fez, Trevor. Pera, a gente só tem que localizar onde tá minha mãe. A minha filhinha. Sua mãe? Eu não faço ideia onde que ela tá. Pera, deixa eu transportar até vocês, pera. Ali, achei vocês, aí. Olha o que você fez, Trevor! Mas dá pra consertar, eu e o Otsutsuki ajuda.
Ai, tá legal. A gente tem que achar tua mãe, então. Onde é que será que eles botaram ela, hein? Pera, sim, minha mãe. Meus tios, alguns foram derrotados, eu tenho uma ideia onde eles estão. Aonde? Naruto. Hã? Ó, não se assuste quando eu falar com você diferente. Mamãe, você tá por acaso dentro do Naruto? Pera, ela colocou uma karma nele? Como assim karma em mim, Trevor? Não tô entendendo, ela não pode ter feito isso comigo. Naruto? Filho? Filho, eu tive que fazer uma karma e me instalar dentro do Naruto. Eu fui obrigado a fazer isso. Ai, ai, como você deixa isso, Naruto? Você agora tem uma karma de um Otsutsuki dentro de você. Ai, meu Deus do céu, viu? Então você também deve ter uma karma. Espera, eu tenho uma karma. Então a Kaguya tá dentro de mim? Pera, o Hagoromo, eu vi ele escapando ali, meu irmão. Tem que estar dentro de você. Será que é o Momoshiki? Quem tá aqui dentro? É o Momoshiki, tá é o Momoshiki das flores. Momoshiki? Não é possível. O Momoshiki? Eu acho que não é Momoshiki, não. Pera. Momoshiki. Não. Sasuke? Não. Sasuke, eu tô aqui. Agora eu posso te ajudar a treinar e ficar muito mais forte. Aí, agora você tem uma coisa em comum com o Boruto. Eu e você e o Boruto, nós temos algo em comum. Tira isso. Olha o Sasuke, tem uma karma também. Ele foi para. Tá, ó, a gente tem que achar um jeito. Lá no meu mundo tem uma tecnologia que consegue remover essas karmas e trazer eles de volta, tá? Não se preocupa. Como assim? Eu ouvi remover? Mamãe, aquela tecnologia que a gente usa pra remover as karmas e trazer vocês de volta. Faz sentido, não é? Aí a gente não precisa ficar preso dentro dos corpos deles por muito tempo. Ai, pelo menos não foi o Kinshiki. Ai, ai. Ah, eu tô aqui dentro também. Não! Tem uns dois Otsutsuki em cada um. Quem tá no Naruto ali também é o Hamura, sabia? Hã? Espera, tem outro comigo? Eu sou o Hamura. Quer um Tessega? Ai, tá legal. A gente precisa fazer isso então, Trevor. Vamos lá buscar isso. Eu vou falar com o meu irmão Momoshiki, não. Hagoromo, coisa dele. Hagoromo! A gente tem que separar os karma!